Abra o seu coração e receba a palavra viva. Graça e paz da parte do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Eu sou o pastor Gilberto e eu quero te entregar a palavra viva. E o nosso tema de hoje é paciente. Paciente é aquele que tem paciência. Paciência é uma virtude. É aquele que é sereno, aquele que é conformado, que sabe esperar, que tem calma, segundo o dicionário. E quando eu estive hospitalizado, eu entendi muito bem o que é a paciência, o que é ser um paciente. Quando eu me tornei um paciente, eu descobri que eu não era tão paciente assim. Sempre fui hiperativo, sempre batendo o pé no chão quando assentado, ou balançando a perna, mas de fato no hospital a paciência foi testada e eu descobri não ser tão paciente. Ali nós temos que esperar o vírus cumprir seu ciclo, esperar os remédios fazerem efeito, esperar que o Senhor Deus trabalhe em nós aquilo que precisa ser trabalhado, e tudo isso com paciência. Não adianta querer acelerar as coisas, elas não dependem de nós. E então no hospital, você sendo um paciente, começa a compreender muito bem o que é paciência. Ser paciente, uma virtude tão excepcional e que nos desafia nesses tempos em que o que menos temos é paciência. Então, eu me lembrei de 1 Coríntios, capítulo 13, verso 4. Paulo está falando do amor e ele diz que um dos atributos do amor é a paciência. 1 Coríntios 13, 4 diz: o amor é paciente. E começa uma lista: ele é benigno, ele não se ensoberbece, ele não se ufana em ciúmes, mas o amor é paciente. Quantas vezes nosso amor não demonstra essa qualidade maravilhosa da paciência? Quantas vezes não temos paciência com o outro, com o próximo, com o cônjuge, com o colega de trabalho, com o irmão da igreja, com o amigo? Nos falta paciência. Quantas vezes não temos a paciência de esperar que Deus cumpra o seu propósito naquela vida e até mesmo com os seus defeitos sendo trabalhados, que no tempo certo aquela pessoa chegue aonde ela precisa chegar? Quantas vezes nós simplesmente perdemos a paciência porque queremos que as coisas aconteçam imediatamente? E não é assim que elas acontecem. Não, eu não estou falando de não nos preocuparmos com o outro. Eu não estou falando de não fazermos absolutamente nada, porque um dos termos do dicionário usa a palavra conformado como se fosse sinônimo de paciência, mas não é. Esse é um erro. A nossa paciência não nos torna conformados, até porque os outros atributos que estão expressos no capítulo 13, do verso 4 até o 7, falam de ação. O amor não é soberbo, o amor não se ufana em ciúmes, né? Não se ensoberbece, não se conduz inconvenientemente. Nós temos que entender que a paciência, ela é aquilo que nos torna tranquilos, sabedores de que as coisas e as pessoas, no tempo certo, vão chegar no lugar certo. Mas não quer dizer que a gente não faça nada. Quer dizer simplesmente que a gente faz a nossa parte, esperando em Deus que as coisas mudem e sabendo que cada pessoa tem um tempo para que as coisas sejam mudadas e transformadas. É assim que funciona. Não é negligência, é fazer a nossa parte sabendo que muitas coisas não dependem de nós. Como ser um paciente no hospital. A nossa parte é tomar os remédios, obedecer aos tratamentos, procurar ficar calmo. A parte do médico é ministrar aquilo tudo e usar os enfermeiros e auxiliares para isso, sabendo que também Deus está no controle de todas as coisas. As coisas não dependem tão somente de nós e nem unicamente de nós. Nós só fazemos a nossa parte e precisamos ter paciência para que as outras partes sejam feitas e para que tudo chegue no seu lugar. Quantas vezes nos falta paciência? Quantos casamentos acabam por falta de paciência? Quantas amizades acabam por falta de paciência?
Quantos vínculos maravilhosos quebrados por falta de paciência, quando o que precisamos é ter paciência. E nós temos o paradigma maior, que é Jesus Cristo, o nosso Senhor. Amou-nos tanto, investiu em nós e tem paciência. Ele sabia que pecaríamos e, mesmo assim, nos criou. Ele sabia que voltaríamos as costas para Ele com todos os nossos erros. Mesmo assim, nos amou. Ele sabia que iria à cruz por nós, porque não tem plano B, a cruz não é um plano B. O Senhor sabe tudo o que acontece e o que acontecerá. E sempre foi seu plano, ir à cruz para nos salvar. Deus não tem plano B, porque Ele não precisa de plano B, porque os planos do Senhor não falham. Ele sabia e ainda assim foi à cruz. Ele sabia que mesmo após nos transformar, nós pecaríamos todos os dias, mesmo após a conversão. E todos os dias um crente sincero se derrama diante do Senhor pedindo perdão pelos seus pecados. E Ele pacientemente nos ouve e perdoa. O Senhor é o nosso exemplo de paciência. E como Ele nos tem amado. Que nos sintamos amados. Que expressemos esse amor. E que possamos ter paciência. Paciência. Vamos orar? É tempo de falar com o Senhor do Universo. Pai querido, obrigado pela Tua graça, Teu amor, Tua misericórdia, muito obrigado. Dá-nos, Senhor, paciência para convivermos com o próximo, paciência no nosso casamento, paciência nos nossos relacionamentos, paciência com os amigos, paciência com as pessoas ao nosso redor, que tenhamos paciência, porque muitas vezes nós necessitamos da caridade, do amor, da paciência dos outros. Faz-nos pacientes, Deus querido, e que a graça do Senhor se derrame sobre nós de uma maneira muito maravilhosa e muito especial, em nome de Jesus. Amém. Amém, queridos. Que Deus abençoe a sua vida e o seu coração. E antes de terminar, eu quero te dizer que eu tenho compartilhado algumas coisas sobre o tempo que eu passei no hospital com Covid, coisas que Deus ministrou ao meu coração, como Ele foi trabalhando comigo. E um dos momentos em que eu compartilhei foi num sermão, no último sermão pregado na nossa igreja, na Simonton. Ele se chama O Vale da Sombra da Morte. Eu vou deixar um card aqui, se você quiser assistir depois. É um sermão de aproximadamente meia hora, um pouco menos do que isso. Fique à vontade para assisti-lo. Eu fiquei muito feliz, meu coração ardeu muito em compartilhar tudo isso. Então deve haver um card aqui. E no final, como foi a última postagem antes dessa, também deve haver um quadradinho que você pode clicar em cima e ir para o sermão. Se você desejar, está lá no YouTube, está, né, no nosso canal no YouTube, fique à vontade. Outra coisa, ele também está no formato de podcast. Você pode ouvi-lo nos podcasters mais famosos, mais utilizados. Acho até que está disponível em todas as plataformas de podcast. E está numa qualidade de som melhor também, que a gente depois extraiu, deu uma melhorada no áudio. Se você gosta de podcast, ele está nesse formato. Aliás, como todo Palavra Viva, está em formato podcast também. Você pode ouvir e, assim, maratonar tudo aquilo. Está tudo lá, nas principais plataformas de podcast, né? Google Podcast, iTunes, Spotify. Tá nessa turma toda aí, tá ok? Forte abraço, então, e que a Palavra Viva transborde em seu coração. Que a Palavra Viva transborde em nossos corações. Abra o seu coração e receba a Palavra Viva.